gastos naquilo que efetivamente está sobrando. Fraude, erros, irregularidades, ainda tem muita. E, obviamente, na hora que tiver que cortar, nós vamos reestruturar alguns programas, né? Nós temos que fazer reformas estruturantes para poder ter para aquilo que mais precisa. Onde mais precisa? Eu sou professora, educação, saúde. Então, assim, o PAC está preservado, ainda que a gente tenha que fazer cortes temporários, contingenciamento ou bloqueios em obras de infraestrutura, a gente faz naquelas que não iniciaram e que não iniciariam agora, para que a gente possa, depois de 2 meses, porque a cada 2 meses a gente faz essa revisão, repor de outra forma. Assim, não tem nenhuma sinalização, nenhuma, tá? De que o PAC, especialmente na área da educação e da saúde, vai ter corte.